toda uma vida. Você esperou tanto para que ele chegasse, e agora, olhando para você, percebo que cresceu e de menina se tornou uma mulher. O pior é que isso se passou em apenas um piscar de olhos. Afinal, foram apenas 15 anos. E aquela menina que usava meus saltos de brincadeira, agora os divide de verdade comigo. O que ficou de tudo aquilo foi o sorriso franco estampado no seu rosto e a vontade imensa de viver que está em seu coração. Acho que durante esses 15 anos pude ensinar algumas coisas importantes para você. E fico muito feliz em notar que você assimilou bem os princípios morais e valores mais elevados que eles transmitiram. Mas, mais do que isso, também aprendi bastante com você. Aprendi e aprendo. Ju, lute sempre pela sua felicidade e pelos seus sonhos e jamais permita que a desvalorize. Aproveito a ocasião para ler, fazer um pedido. Continue sendo essa pessoa boa e generosa. Continue trabalhando e se esforçando para alcançar seus objetivos sem ferir ou maltratar ninguém. Pois assim a vida lhe sorrirá e lhe abençoará. Thank you.